bem-vindos ao noticiário semanal da Automotive Business Web TV. Confira as notícias desta edição. Presidente da Anfávia, Cledorvino Bellini, pede incentivo para o setor. Vendas avançam 8,5% na primeira quinzena de maio. Queda na produção de caminhões assusta fornecedores. Governo prepara cota de importação de veículos sem o IPI gordo. Nós temos discutido com o governo medidas que possam minimizar esses efeitos para que a gente continue essas empresas importadoras que fazem parte da BEIVA manter os seus negócios no país. Renault e Volkswagen alcançaram os melhores resultados no programa de etiquetagem veicular do Inmetro. Conferência da National Instruments mostra soluções para o setor automotivo. O setor automotivo planeja 2013. A Anfávia, Associação dos Fabricantes de Veículos, pediu ao governo medidas de incentivo às vendas. Representantes da entidade estiveram em Brasília negociando ações para impulsionar o setor. O presidente da organização, Cledorvino Bellini, pediu expansão da oferta de crédito. Outra demanda é por redução de impostos, nos moldes do que ocorreu com o IPI em 2009. Dessa vez, o governo deve pedir contrapartidas, como a preservação de empregos. A intenção da Anfávia é reverter a queda nas vendas. No primeiro quadrimestre, o mercado esfriou 3,4% para 1 milhão e 76 mil veículos. As vendas de veículos voltaram a crescer na primeira quinzena de maio. O avanço foi puxado por automóveis e comerciais leves. Dados do Renavan, divulgados pela Fenabrave, mostram expansão de 8,5% nos emplacamentos na comparação com o mesmo período do mês passado, para 153.700 unidades. Houve ainda evolução de 3,2% em relação à primeira metade de maio de 2011. Com 147.200 unidades, o segmento de leves teve alta de 9,7% sobre o começo do mês passado. Já as vendas de caminhões continuam em queda, com retração de 12,5% na comparação mensal para 5.300 veículos. As encomendas de componentes e sistemas para fabricação de caminhões continuam em queda. O movimento assusta fornecedores, que projetavam uma recuperação depois do fraco primeiro quadrimestre. Com as férias programadas pelas montadoras, os pedidos de autopeças ficarão pelo menos 20% menores na comparação com maio. O estoque de veículos Euro 3 em poder das concessionárias terminará antes de junho e os fabricantes projetam a produção de 155 mil caminhões e 35 mil ônibus este ano com a tecnologia Euro 5. O mercado doméstico não deverá ultrapassar 180 mil unidades. O governo deve anunciar até o fim de maio o esperado incentivo para importadores de veículos sem fábrica no país. A ABEIVA, que representa as empresas desse segmento, negocia a medida desde o ano passado, quando foi anunciado o adicional de 30 pontos no IPI de carros com baixo conteúdo regional. É possível que o governo determine uma cota da ordem de 200 mil veículos que possa ser trazida do exterior sem alíquota majorada. Dessa forma, o segmento evitaria um tombo muito maior nas vendas. Com a conjuntura de todos os fatores, como o próprio desaquecimento do mercado interno, com o aumento da dificuldade de financiamento, com o aumento da inadimplência, com o dólar também, o câmbio desfavorecendo as empresas importadoras, mas principalmente com o aumento do IPI, isso tem causado realmente um tremendo impacto no resultado das empresas, dos importadores. Então, nós temos discutido com o governo medidas que possam minimizar esses efeitos para que a gente continue essas empresas importadoras que fazem parte da BEIVA manter os seus negócios no país. Renault e Volkswagen registraram os melhores resultados no programa de etiquetagem veicular do Inmetro, que indica o nível de eficiência energética dos carros. Quatro modelos da marca francesa receberam comprovantes de menor consumo: Sandero, Logan, Fluence e Duster. Já a Volkswagen ganhou a melhor classificação com o Gol,
Polo Blue Motion e Saveiro. Este ano, Fiat, Ford, Honda, Peugeot, Renault, Toyota, Kia e Volkswagen se inscreveram voluntariamente para o programa. A Kia foi a única marca que não recebeu etiqueta de menor consumo de combustível. A National Instruments promoveu o encontro em São Paulo para mostrar novas soluções na área de projeto gráfico de sistemas na indústria automobilística. Marcos Cardoso, gerente da companhia para o setor, falou das novidades com exclusividade para a Automotive Business Web TV. A gente enxerga que existem algumas tendências para o segmento automotivo. Por exemplo, emissão. O sistema de controle de emissão está cada vez mais restrito, então são necessários mais controles mais complexos para atender essas necessidades. Infotainment é um tema bem interessante. Hoje o carro, ele é um carro conectado. Então você não tem só um toca-fita, por exemplo. Você tem internet, tem Bluetooth, tem rede Wi-Fi. E testar tudo isso também é complicado, né? É mais complexo. Então, outra tendência, por exemplo, eletrificação. Veículos elétricos. No Brasil pode não estar tão iminente hoje, mas é um caminho sem volta. Para grande parte das empresas do setor automotivo, já é tempo de detalhar o Planejamento 2013. Para facilitar o trabalho dos profissionais responsáveis por esta tarefa, a Automotive Business promoverá o Workshop Planejamento 2013. O workshop vai analisar os cenários econômicos, projeções para a indústria automobilística e fará uma cuidadosa leitura da evolução do setor de autopeças e segmentos relacionados. O evento acontece dia 6 de agosto no Hotel Grand Hyatt, em São Paulo. O programa é voltado para executivos de estratégia, marketing, vendas e finanças de montadoras, autopeças e serviços. Confira os detalhes no portal Automotive Business. Este foi o noticiário Automotive Business desta semana. Agradecemos a audiência de todos e até a semana que vem.